Uma prova de águas abertas incrível te espera no Rock Mountain Games no dia 14 de junho. Você pode escolher 750, 1.500 ou 3.000 metros, no meio de uma reserva de Mata Atlântica, na represa Cachoeira do França, com águas limpas e claras e toda a estrutura de apoio e segurança. Esse ano vai ter também a modalidade Aquathlon, que combina 750 metros de natação e 6 km de trail run pelas trilhas do Fazendão. Depois de tudo, tem uma arena linda e com várias atividades para curtir o dia. Escolhe a sua modalidade e só vem. Nos encontramos em Juquitiba, hein?